History is written by the victors, eh, Presidente? And then rewritten by the next victor. And the next. And the next. But an impermanent win is still good news. Do you remember when communism ruled the world? After the world wars, when Europe and America were consumed by chaos, one small push is all it took to create an alternate timeline. The history books do not recall this, Presidente, but I do. Good morning, Presidente. World War II is over, and I have brought you a nice omelette for breakfast. I did not make it without breaking eggs. E aí galera, o que vocês estão vendo aqui é o Trópico 6 mais uma vez no canal. E é o seguinte, como vocês estão enxergando, o jogo finalmente colocou uma tradução em português oficial. Ela tem alguns erros, né? Tá meio zoadinha em alguns aspectos, mas assim, tá perfeitamente legível. Vocês vão ver aí alguns dos erros que eu vou apontar pra vocês durante o gameplay. Eu tô fazendo a missão Melhor Vermelho do que Morto, que é uma das missões, né, entre aspas, de campanha, porque o Trópico 6 não tem exatamente uma campanha, né, tem várias missões que você pode jogar na ordem que você, quase na ordem que você quiser. E seguinte, tá na dificuldade difícil, então assim, o jogo realmente fica bem difícil. Nessa gameplay, então, eu vou fazer o que vocês vivem pedindo, né, um negócio que me dá um pouco de asco, mas beleza, a gente vai jogar então com o estilo comunista, então vamos lá. Primeira coisa, todos os cidadãos votam? Não, isso aqui é muito democrático, a gente vai fazer eleições abertas, ou seja, todo mundo tá vendo em quem você tá votando, né? A gente vai ficar de olho pra ver quem não tá votando no é o presidente. A parte do exército, então, vai ser estilo soviético, ou seja, baixa qualidade, grandes números, milícia, sem treinamento especial, né, pra fazer soldados. Beleza, então, bora lá. Você quer... tem que assinar, confirmar mudança, beleza. Damos a Constituição. Vou dar uma pausinha aqui para mostrar para vocês. Para quem não conhece, esse jogo aqui é um jogo de construção e gerenciamento de cidades. Muito bonito, muito legal. Ele é de uma longa franquia, né? Tem o Trópico do 1 e eventualmente chegando no 6. Né? O 3 foi o primeiro que eu joguei. Eu acho que é o primeiro que é 3Dzão, né? Mais recente também que apareceu. E aí, depois do sucesso do 3, eles fizeram 4, 5, 6. Então, tem gente que prefere ainda até hoje, por exemplo, o 4. E tem gente que gostou muito, né, dos novos. Eu gostei bastante dessa história de eras e tudo mais. Bom, pessoal, o jogo aqui, ele é completamente, né, simulado. Então, cada cidadão realmente existe. Lembra um pouco o SimCity, onde cada cidadão existe, tem sua rotina e tem suas necessidades. E, por exemplo, esse cara aqui, por exemplo, ele trabalha onde? Desempregado. Vamos supor que ele trabalhasse numa fábrica. Se ele tá andando pelo mapa, ele não tá, obviamente, na fábrica. Então, se não tiver nenhum empregado atualmente trabalhando na fábrica, ela não tá gerando nada. Então ele tem um foco bem grande na logística da sua cidade para você evitar o tempo, né, andando para cima e para baixo, porque isso diminui e muito a sua produtividade, beleza? Então é o seguinte, pessoal, como tá na dificuldade difícil, o dinheiro vai ser muito apertado. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou destruir o ministério que eu não tenho condição de sustentar agora, e muito menos o banco, que me dá um bônus de dinheiro baseado na minha grana. Mas como minha grana vai estar baixa, né, ele vai dar mais gasto do que dinheiro, então não vai me ajudar muito. Tchau. Posto alfandegário, escritório de imigração. Isso aqui vai ser útil, faculdade, eficiência e tal. Aumenta a manutenção, existe a chance de detectar função secreta de imigrante. Olha, whatever. Esse negócio aí. Seguinte, primeira coisa que eu vou fazer é deixar a nossa indústria mais produtiva, né? Então a primeira indústria que eu tenho aqui já feita é uma fábrica de charuto. Cigarros La Llama. E normalmente essas duas plantações não abastecem ela completamente, né? Às vezes ela fica faltando um pouco de tabaco, né? Então a gente tá fazendo tabaco aqui. Ali então é abacaxi, milho e banana pro pessoal comer. A primeira coisa que eu vou fazer é otimizar um pouco essa indústria, plantação. Vamos colocar então tabaco. Beleza. Mais ou menos aqui. Não é o melhor solo do mundo, mas é próximo. Bota isso aqui, bota isso aqui. E outra coisa, eu quero colocar todas as minhas fazendas com multicultura. Vai cair a produção em 40%, que é horrível. Mas, para cada outra fazenda fazendo multicultura, ela ganha mais 10%. O que é também meio horrível ainda. Qual que é a grande vantagem desse negócio? A grande vantagem desse negócio é que ela não estraga o solo, né? Então, com o tempo, a monocultura começa a produzir ainda menos do que 40%, né? Fica bem, bem ruim o solo. Certo, pessoal? Então, vou fazer isso aqui.
A gente já tem uma indústria aqui, ó, quase, né? O começo de uma indústria, na real. Eu vou, então, investir nela. Nós vamos fazer, então, cadê? Coletores, coco, tal. Eu vou fazer indústria, serraria. Então, tem dois acampamentos ali de madeireiros. E aí, a gente vai começar a serrar essa madeira toda em tábuas. Cadê? Serraria de novo. Fazer outra. Um espacinho. E do lado, né, a gente vai colocar então mais um pouco, né, de acampamentos florestais. Vamos fazer ainda mais tábuas. Com, acho que dois e meio alimenta uma dessas. Então vamos fazer três. E mais dois. Fazendo aqui. E aqui no meio do nada aqui, né, tem espaço sobrando. Certo? Puxa a rua. Puxa a rua aqui também. E puxa a rua aqui também. Além disso, né, antes da gente ficar zerado, né, gostaria de fazer todos os investimentos possíveis antes disso. Então, o que mais? A gente vai pegar as tábuas, levar pro estaleiro. No estaleiro a gente vai, então, tá fabricando uns barcos. Certo? Um barco aqui. Os outros estaleiros dá. Cada uma delas vai alimentar um estaleiro, então tá tudo certo. Vamos fazer aqui. Tá bom. Beleza. Outra coisa, né? A gente vai ter um problema, como eu falei. Otimização. Então, se o pessoal anda muito pra cima e pra baixo, eles ficam muito pouco eficientes. Como é que a gente resolve isso? Primeira coisa é uma garagem de ônibus. Então, cada garagem de ônibus pode fazer um ponto, né? Na verdade, dois pontos de ônibus. Um de entrada e um de saída. Só que, né, o pessoal pode entrar e sair em qualquer lugar. Então, no caso, tem esse aqui, ó. Esse aqui, ele tem... Ah, tá ali, ó. Tem esse ponto que eu acho que leva pra cá, aqui, ó. Leva pra cá. Então, né, lugares mais longe. Porque as pessoas não podem usar carro, né? Mais pra frente dá pra gente fazer um decreto que permite que todos usem carros. Fica um pouco mais cheio de trânsito. Mas, ao mesmo tempo, né, fica mais fácil de gerenciar. Por enquanto, a gente vai usar pontos de ônibus, certo? E, além disso, gostaria de dar, né, as necessidades básicas pro pessoal. Então, ó, coisas que estão faltando nessa ilha. Tá faltando uma clínica, né, hospital pro pessoal não morrer. Deixar aqui centralizado. Tá faltando também mercearia local. Vamos fazer uma mercearia local. Faz aqui ou aqui. Fazer aqui. Pronto. E aí a gente vai ter que esperar, né, a grana subir. Então, manda velocidade. Vou mandar meus comandos, que a gente começa com uma guarnição de comandos. Caçarem tesouro. Às vezes eles vêm com 10 mil, né? Esses 10 mil vão ajudar bastante. E eu quero fazer no comércio, tiver abacaxi. Você quer comprar abacaxi? Ainda vai me pagar por isso? Manda ver. Tô fazendo abacaxi. Vou pegar esses acordos simples, né, de comércio, vou spamar eles. Nem que seja pra não ganhar dinheiro, né? É só pra gente poder fazer amizade com as grandes potências pra pegar acordos melhores mais pra frente. Yep. É isso aí. Bom, pessoal, outra coisa. Vou precisar, ó, terminar de fazer uma mini cidadezinha aqui pra essa área ficar, né, mais produtiva. O que mais? Cara, você tá fazendo muito cedo. Você devia ter feito isso aqui primeiro. É, já tá fazendo. Boa, boa, boa. E aí não adianta, né, fazer o estaleiro sem ter tábua pra enviar pra ele, mas... Bom, já tá trazendo aí a galera, já tá empregando. Os caras são meio precoces, mas tudo bem. O que mais? Trazendo aqui as tábuas, beleza. Fazendo aqui outro negócio. Ali já fez, pô. Tá prático. Ah, já fez ali também, muito bom, pessoal. Tá vendo? Quem tem a setinha é quem trabalha localmente. Opa! Parou. Construir um posto de bombeiros, sim. Vamos precisar com certeza. Senão vai começar a pegar fogo na cidade inteira. Fazer um posto de bombeiros aqui. E outra coisa, né? Vamos lá fazer alojamentos. Pessoal que vai morar aqui perto. Alojamento pra pobre. Galera, pra quem não sabe, o Trópico ele tem um sistema aí de classes sociais. É, né, muito importante. Então vamos pegar uma pessoa aleatória na rua, né? Você é... acomodado. Então, a pessoa acomodada, ela pode entrar em grande parte das construções. Por exemplo, esse apartamento aqui, ó, ele é pra gente acomodada. Se tiver sobrando residência, como esse slot aqui, né, pra uma família, mas só tiver gente pobre na ilha sobrando, né, até sem teto, né, morando em barraco mesmo, favela, tipo isso aqui. O que acontece? Ele continua na favela, porque ele não pode morar aqui, tem que ser acomodado. E esse nível de riqueza, né, depende do trabalho da pessoa. Às vezes, tipo, duas pessoas pobres também se unem, né, casando.
E aí, eventualmente, talvez elas subam de nível social, né? De classe social pra acomodado, porque junta a riqueza dos dois. Mas, ao mesmo tempo, se tiver um filho, desce um pouco, né? Porque tem mais os gastos. Então, ele tem uma simulação bem interessante nesse sentido, certo? Eu vou aproveitar minha grana, pessoal. Deixa eu ver, a gente fez esses dois. Tem ali. O que mais? Eu vou precisar de uma igreja local, senão eles também vão querer subir lá pro inferno pra ir pra igreja, certo? Fazer uma igreja, capela, mercearia já tem, posto de bombeiros, clínica seria interessante. Se eu quiser mesmo, né? Ser eficiente localmente, vai ter que ter uma clínica. Lembrando que eles andam, né? E gera calçadas entre as construções. Então, se nada te impede de fazer isso aqui, ó. Vai ter uma calçada entre as duas construções. Eles vão poder chegar na clínica, né? Sem grandes dificuldades. Vamos colocar isso aqui. Beleza, duas clínicas. Outra coisa que eu gostaria muito de fazer. Não vai dar pra fazer. Vamos fazer o jornal. O jornal também dá uma certa grana aí. Beleza? Solta o tempo e vamos ver se a gente vai conseguir sair do buraco. Porque nessa dificuldade, assim, se você só soltar o tempo, você já vai à falência. Certo? Simples assim. Need your help, não fiz nada. President. Exatamente, falhou. It's all gone, completaram uma rota comercial com os aliados. Vamos lá. Então, é uma dificuldade bem bruta na parte econômica, né? Então, por isso, justamente, a gente tava fazendo o foco aqui nessa indústria simples, né? Do estaleiro, que ela tende a ser bem lucrativa até. E vamos ver se ela vai segurar, né, as pontas pra gente. Por enquanto, deixa eu ver. Não tem, né, nenhuma tora pra serrar e fazer tábua. Então tem que esperar esses caras aqui, ó. Vem aqui, filha da mãe. Precisando de seis. Inclusive aqui era bom fazer uma cidadezinha, né? Alguma coisa. Uma vilazinha, nem que seja. Só pra reduzir, né, o tempo de viagem e tal. No mínimo ter algumas casas. Inclusive tem gente aqui se mudando aqui pra perto. Tinha, né? Aparentemente ele foi pra algum outro lugar. Outra coisa, pessoal. Nesse trópico, diferente dos outros, né? Os serviços e as casas não são geralmente grandes perdas de dinheiro. Então, que sentido? Opa, caça tesouro, trouxe 10 mil, perfeito. Agora só precisa exportar. Não tem nada pra exportar, maravilha. Bom, pessoal, nesse jogo, né, dá pra fazer até com uma grana decentezinha, né, se você usar serviços e tudo mais, principalmente os nanos de qualidade um pouco maior. Eu tô pensando seriamente em baixar o salário dos fazendeiros. Eu vou baixar. Pronto. Todos os fazendeiros menos produtivos, mas eu vou gastar um pouco menos de dinheiro. Vamos tentar estabilizar a grana. Outra coisa. Comércio. Aproveitar que sobrou ali. Algodão, abacaxi. Vamos por ordem. Algodão, carne, carvão. Carvão tô exportando, hein? Ouro também. Você sempre tá exportando. Não, eu tô exportando ouro. Eu tô exportando ouro? Quase certeza que eu tô. Petróleo ruim, tabaco, lã, charuto. Charuto eu tô exportando. Então, assina o contrato aí. Compre mais um slot. Tem vários slots que você tem que ir comprando. Por exemplo, isso aqui não dá. 2.500. Construir um quartel. É, depois. Agora a gente tem que, né, salvar a economia. Depois a gente vê essas tranqueiras aí. Por enquanto, já não tem barco pra fazer. Então, não tem ninguém trabalhando ali. Aqui, finalmente, chegaram as toras. Então, ó, o pessoal tá voltando pra começar a trabalhar. E, logo, logo, ó, vai começar a produção, então, de tábuas. Tábuas, então, vão ser levadas para o estaleiro, para eventualmente a gente fazer uns barquinhos, né, e vender os barquinhos produto final, né. Esse jogo ele é bem focado, né, na industrialização, então matéria bruta. Dá para fazer uma economia com matéria bruta? Entre aspas, dá. Mas não é, né, aquilo tudo. Orçamento 62 e tal, vamos baixar um pouco a bola. E a grana também, né, embaçada. Nosso tesouro trouxe, opa, mais grana. Cara, eu vou aproveitar comércio, vou começar a encher de coisa de comércio. Porque, por enquanto, ó, tá mais 5%. Eventualmente pode ser mais 20%, às vezes até mais, né, mais porcentagem. Inclusive nas importações. Às vezes você pode, sei lá, importar por menos 20% e aí exportar por mais 20%. E aí você não faz nada e ganha uma puta grana, né? Então a gente vai precisar desse tipo de coisa. É, armas eu não tô produzindo, carne, crustáceo a gente poderia fazer. Olha lá, tá vendo? É tradução, né? Hide é couro. Mas também esconde, então eles traduziram esconde aqui, mas você já sabe que é couro. Lã, níquel, petróleo, tabaco. Tabaco eu tenho, mas eu tô transformando em charuto. Então, não vai rolar dessa vez. O que eu vou fazer é o seguinte. Fala de comércio. Vou preparar as licenças, né, pra quando elas liberarem. Que aí eu não vou ter dinheiro na hora, né. Vou deixar aqueles dois ali parados. Porque, ó, tá vendo? Vai pagando salários. Vai ficando cada vez pior pra mim. Juntando aqui 4 mil no próximo. Isso aqui ele mostra, né? Então, custo total e receita esperada. Isso aqui é o quanto que a gente espera que vai ganhar de dinheiro quando chegar o próximo cargueiro. Inclusive, ele tá chegando. Tá sempre, né? Indo e vindo os navios.
E aí que a gente faz a grana, conforme eles vão entregando pro porto. No caso, nesse aqui não vai ter muita grana, infelizmente. Tem aqui dois barcos também, né? Baraqueiro, produção de barco, tábuas, 1.600. Só falta a galera vir trabalhar, né, porra? Bora, porra. Pô, logo eles vêm. Deixa eu ver o que ele tá fazendo. Tá no caminho pro estaleiro. Olha lá, tá vindo andando, velho. Não. Coloque o ponto de ônibus inicial. E o final. Essencial, né? Pra gente poder fazer essa produção. Senão, o cara vai andando até lá e depois volta andando. Vai ser 2.000 anos pra fazer qualquer coisa. Ou seja, não vai fazer nada. E até ele chegar aqui, provavelmente já pegou fome. Né? E aí vai ter que sair de novo pra, né, pegar comida. Então, assim, a produção fica bem horrível. Bom, por enquanto, estamos indo. Vamos ficar a produção aqui de tábuas. Muito boa. Tábuas aqui. É, tava acabando, mas trouxe mais. Muito bom. Vai pegando ali e transferindo. Beleza. Ó, então, ó. Até aquecer essa indústria, vai demorar um pouco. Né? A gente vai ficar um pouco negativo enquanto isso. Mas é um investimento, né? A questão do investimento é sempre assim, né? Até aquecer o negócio, demora um pouco. Inclusive, eu tava vendo aqui mais barcos. Seria muito bom se eu achasse uma rota comercial de barcos. Infelizmente não tem, né, rapaz? Olha lá, tá vendo? Tá começando a aparecer umas rotas mais, né, um pouquinho mais caras. Tabaco, toras. Se eu tivesse toras sobrando, a gente poderia vender. Apesar que, né, matéria-prima é mais pela amizade do que pela grana. Porque grana você realmente não faz muito mesmo. Ih, rapaz, já começou a pegar fogo aqui. Inclusive, essa é mansão. Mansão tá fazendo dinheiro até com uma família só. Então, deixa ela ali. O problema é... Opa, charuto vendeu. Beleza. Subiu relação. Café. Toras. Tem alguma importação barata? Tem. Café, cacau. Ó, qualquer uma coisa que eu compre aqui com preço reduzido é basicamente dinheiro grátis. Né? Porque eu compro abaixo do mercado, simplesmente vendo pro próprio mercado. Acabou. Açúcar. Espera um pouco aí, vai. Vamos ver o que vai aparecer. Mas essa é a vantagem, né? De você fazendo esses acordos comerciais. Você pode fazer os acordos comerciais também a longo prazo. Eles são mais lucrativos a longo prazo. E também requer menos dor de cabeça, que toda hora você tem que ficar voltando pra ver o, né, que tá rolando. Então, se você faz o a longo prazo, você consegue, né? Sei lá, eu tô fazendo muito barco. Se eu ver um contrato bom de barco, eu vou fazer a longo prazo. Vou fazer, tipo, vender 16 mil barcos. Beleza. Mas, para você subir a relação, é melhor esses pequenininhos, que eles dão uma relação boa, acaba rápido e aí você já pega um outro, né, e vai vendendo. Terminamos aqui o posto de bombeiros, mas eu acho que ele não vai conseguir, né, chegar a tempo de salvar. É 5 mil. Tá, demora esse negócio, não vou reconstruir uma mansão. Quem quiser morar em outro lugar, que more. Tem vaga aqui do lado. Então, dane-se. Quebra. Bom, menos 27 mil, muito deslucrativo, só que, né, agora a gente tá finalmente terminando a parte aqui, ó. Quem, né, trabalha aqui perto vai começar a morar aqui perto também. Então, pra descansar e dormir, muito mais fácil vir aqui e voltar. Tem que vir aqui, esperar o ônibus, chega ali, vem, dorme, volta, espera o ônibus, chega aqui. Aí, ah, deu dor de dente, vem, pega o ônibus, vai pra clínica, né? Aquela coisa toda maravilhosa, é justamente isso que a gente tá querendo evitar, ó. Igreja também, localmente. Agora as coisas vão começar a andar, pessoal. Agora as coisas vão começar a andar. Ali, ó, também um médico. Então, localmente, você também não vai precisar sair muito longe aqui para comprar comida. Para quem não sabe, né? Então, tem qualidade de comida que dá felicidade, né? E de comida não, de alimentação, né? Então, dá mais felicidade e também dá mais saúde para as pessoas. E essa alimentação, ela é importante ter variedade. Então, o que acontece? Você faz o armazém e os empregados vão, sei lá, vai pra fazenda de banana, vai pra fazenda de abacaxi, vai pro pesqueiro pegar peixe, vai pegando um pouco de tudo, né? Até rum, um monte de coisa. Pra quê? Pra fazer bastante variedade. E a pessoa, ao invés de ter que, sei lá, se ele não tem nenhum armazém, né? Uma mercearia, ele vai, sei lá, pra fazenda de banana e compra só banana e come só banana. Então ele come muito mal. Aqui não, ele pode pegar um pouquinho de tudo que tem, que eles vão, né, pegando ali também as coisas. Hey, e aí vão ter uma alimentação muito melhor. Vocês querem? Stocks soared overnight. I love it when I wake up richer. Tarifa de igreja. Não. Se for pra seguir o full comunismo, né, a gente tem que fazer um estado ateu. Não pode ser estado com igreja. Então não faria muito sentido, né? Ah, vamos tarifar um negócio que não existe. Então, né? Bom. Como estamos indo aqui. Abacaxi e tal, vendendo. Muito bom. Vou dar um açúcar. Barcos, 10%, hein?
pegar um acordo médio, só pra dar um lucro legal. Charutos 10% também. Vou vender esse aqui rapidinho. Pouco ferro. O que mais que eu tô fazendo? Peixe, milho. Milho também. Uma forma de, né, subir relações. O que vamos? Quantas coisas? Tem mais uma disponível. Todas com os aliados. Tem que fazer alguma com eixo pra ele não encher o saco. Pede lastada, peixe, tabaco. Tem nada que eu posso fazer. Segura as pontas aí, eixo. Vamos ver se aparece alguma coisa mais útil. Deixa o último slot pra vocês. Subir os barcos, ó. Logo logo ele vai começar a produzir também bastante. Aqui. Ainda não tem, né, todo mundo. Deixa eu ver. A igreja tá lotando, né? O pessoal tá realmente querendo mais uma igreja. Felicidade vai subir bastante, né? Com isso aqui, então. Saúde vai subir bastante com médico a mais. Mais uma igreja também vai subir bastante. Necessidade de fé. Então, eu acho que a gente vai ficar bem, bem melhor. Podia até fazer umas... Com certeza o médico, né, ganha bem. Então, poderia ter uma casa melhor do que alojamento. Poderia fazer umas casinhas melhores aí pra eles localmente. Deixa eu ver. Próximo carregamento vai ser só 6, 7 mil. Bem ruim. Ô, Fih, faz os barcos, pelo amor. Inclusive, tem um upgrade que eu podia fazer. Grua resistente. Que aumenta a eficiência em 20%. Seria bem útil. Bem útil pra gente, né, fazer 20% mais de barco. E torrar logo essas tábuas, né? Também faz bastante sentido. Outra coisa, a gente tá juntando aqui ponto de conhecimento. Eu vou colocar, vamos lá, imposto de riqueza. O que que acontece? É, full comunista. O que mais? Região Estado. Sinos em balas, isso aqui já tem. Quero aprender. Empréstimos estaduais. Isso aqui pode me salvar a economia agora, né, ou daqui a pouco. Aprender sobre religião e tal. Bota tudo aí. Vai precisar de qualquer jeito. Vai pesquisando. Pera, como é que tá aqui os decretos? São decretos. Imposto sobre riqueza. Não tem dinheiro suficiente. 2.500. Você ganha 5 para cada adulto rico ou podre de rico todo mês. Diminui a posição capitalista em 20. Aumenta a comunista em 15. Rockets. Pra quantos ricos eu tenho? População. Riqueza. Falido, pobre, acomodado, rico. 4. É, imposto sobre riqueza não seria muito útil na nossa economia atual. Esse aqui vai dar uma bela grana. Ainda não vai tirar do buraco. Mas já tá começando a encaminhar. Chegou mais um outro ali, boa. Produzir crustáceo? É, a gente pode até fazer, vai. Fazer uma plantação? Plantação não. Fazer o caso dos pescadores. E aí? Aqui ali. Tem um esquemão. Pronto. E aí a gente vai poder logo logo fazer os crustáceos, né? Então vai ter peixe e crustáceos, né? Mais duas fontes diferentes de alimentação pra nossa cidade, que vai melhorar a saúde também, né? Mais um recurso aí de exportação pra gente fazer uma grana. Como é que estamos indo? Mais 3 mil aqui. Pronto. Realmente preciso... Cara, preciso fazer a escolinha com urgência, né? Tá começando a faltar trabalhadores capacitados. Próxima bolada que eu ganhar vai ser justamente isso. Rapaz, a próxima bolada é agora. 20... Nossa, que lindo. Beleza, pessoal, beleza. Vamos lá, então. Serviços públicos. Eu gostaria de fazer... Não. De educação, ensino médio, descobre a planta. Caro. Faz aqui a escolinha. Começar, né, fazer os nossos próprios. E, lembrando, é o jornal. Vai fazer o mão de vaca. Mão de vaca, então. A descrição tá aqui. Ele vai lucrar 5 dólares para cada cidadão morando perto do jornal, cada vez que eles descansam. E toda vez que alguém vier nessas casas, então 5 dólares a mais. Muito bom, né? Inclusive, se eu for fazer então as casinhas, né, para os madeireiros, eu faria mais aqui, ó, dentro desse alcance, para gerar justamente, né, um pouco mais de grana através do jornal. Então, o jornal que só dava liberdade, agora ele dá liberdade de dinheiro, tá vendo? Olha quanto que ele tinha gerado até agora. Tá negativo. Agora tá ficando bem positivo. Tá vendo? É, rapaz. É o capitalismo comunista. Comunismo pra população, capitalismo pro... é o presidente. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição. Por enquanto é só. Valeu e falou!